On the first day of Christmas, my true love gave to me a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love gave to me two turtle doves and a partridge in a pear tree. Mais uma modelagem do modelo que vocês viram. A gente vai começar traçando a quarta parte do busto, total dividido por 4. Vou medir a altura até a minha cintura, cintura na direção do umbigo, esquadrar aqui. Agora você vai fazer uma medida que corresponde à altura do seio, altura e separação de busto, tá? A separação de busto, ela é a distância entre um mamilo e outro. Você vai pegar a fita, vai colocar em cima dos dois mamilos, em cima de um mamilo, vai ver onde vai bater no outro e vai usar metade dessa medida, porque aqui a gente está com a metade da frente. A altura do busto é do ponto mais alto do ombro até o seu mamilo, para baixo. Tá? É importante você fazer essa medida com o sutiã, né? A não ser que você não use sutiã, mas é a forma com que você vai ter o seu busto dentro da sua peça, o seu seio, na verdade, dentro da sua peça. Tá? E aí você marca aqui. Agora você vai medir a altura da sua cava. Na primeira aula do meu curso online de costura, que está disponível aqui no canal, o link está na descrição do vídeo. Eu ensino a tirar todas as medidas do corpo, tá? Caso você tenha essa dúvida. Eu vou marcar aqui do meu mamilo para cima, onde eu quero que termine o meu bustinho para começar a minha alça. Eu já marquei, eu quero ter aqui 16 centímetros a partir do meu mamilo para cima, até terminar e começar a minha alça, vocês já vão entender. Marquei esse ponto aqui. E aí você vai precisar marcar o raio do seu busto, que é do mamilo até a base do seio mesmo, tá? Até onde termina o seu peitinho. E aí você vai marcar isso aí pra baixo. Porque é aqui que vai terminar a sua peça e vai começar a pala, tá? E aí eu vou fazer já aqui uma base. Pra essa pala, eu quero ela com 10 centímetros final. Vou até marcar de outra cor pra não confundir com a base. Minha pala vai terminar aqui, que é onde vai começar a minha saia. Então aqui eu tenho centro, frente, dobra do tecido, pala, frente, tá? Fio reto. Vou cortar essa pala uma vez na dobra do tecido. Agora eu vou fazer aqui o desenho do meu modelo. Vou pegar aqui a minha curva, faz parte do meu kit de curvas para Mundial Réguas, referência 1036, que vem junto com essa curva aqui. E aí eu vou marcar aqui, ó, da minha cava até aquele pontinho que eu marquei, que vai ser o finalzinho do meu, da minha peça do busto. Vou marcar em linha reta até onde vai começar a minha pala. Ah, é importante fazer um quadradinho assim, olha, de 1 centímetro. Para poder ter margem para encaixar a alça. O que sobrou daqui vai ser a alça, mas aí a gente pode medir na prova, tá? Então aqui é a parte do meu peito, tá vendo, ó? Do busto, né? Que eu vou cortar no fio reto 4 vezes, porque eu quero 2 de um lado e 2 do outro forradinho. Inclusive aqui, se você quiser, você também pode cortar 2 vezes. Na hora do corte, eu decido, né, se eu vou cortar uma ou 2 vezes, enfim. Bom, aqui, gente, é a medida do busto, né? Eu preciso dar uma ajustada aqui, porque aqui é a medida abaixo do busto. Você precisa medir pra poder ver se precisa ajustar essa medida aí, tá? Porque essa medida abaixo do busto, ela é menor do que a do busto em si. Então, no meu caso, eu tenho 84 de busto e 77 abaixo do busto. Então, você vai dividir essa medida por 4, colocar aqui do centro pra fora. E aí, você vai medir 10 centímetros abaixo, que foi a medida da pala, né? E vamos ver se a gente precisa aumentar ou diminuir. A tendência é diminuir, né, gente? Porque a gente vai entrando na medida da cintura.
Então, ó, a minha diminuiu, foi pra 70. A minha cintura mesmo, ela tem 68, mas aqui um pouquinho acima, onde eu marquei minha pala, tem 70. Então, eu vou colocar aqui a quarta parte. O que é a quarta parte, gente? Pegar a medida e dividir por 4. Tá vendo? Vai ficar bem largo, né? Então, eu vou pegar aqui uma leve curva e vou marcar aqui. Até aqui e depois até embaixo. Agora sim, o meu molde da frente tá finalizado. Para as costas, eu vou iniciar com essa mesma medida aqui do retângulo inicial. O que, que eu vou fazer, gente? Eu vou tomar como referência aqui a minha altura de cava, tá? E aí, eu vou esquadrar. Eu sei que aqui é o meu centro costas, né? Aqui vai ser a minha lateral. Eu vou descer um pouquinho. Eu vou descer cerca de 2 centímetros, 2,5 centímetros, porque as nossas costas, ela tem um fundinho aqui, né? Então, se deixar reto, fica um papo aqui no centro das costas. Então, eu vou descer aqui. Eu vou ter a minha medida de lateral aqui. Vou colocar um zíper no centro das costas, então já vou acrescentar aqui 1 centímetro. Lembrando que todas as réguas que eu uso na modelagem aqui do canal é da nossa parceira Mundial Réguas, o link tá sempre na descrição, tá? Ó, aqui vai entrar o zíper. E aí, gente, você pode colocar a pala atrás também, mas eu acho que não tem necessidade, tá? Eu vou deixar a parte de trás inteira, eu só vou ajustar aqui essa altura. Ó, vou até trocar a cor de novo. Vou colocar aqui a mesma altura da frente, né? E também a mesma medida que eu coloquei aqui, ó, no finalzinho, que é onde vai pegar essa peça. E eu vou contar sem ser do zíper, tá? Bem do centro-costa mesmo, aqui que é o centro das costas. Vou ligar também com uma leve curva, mas eu vou precisar só conferir essa lateral aqui. Vamos ver se aqui vai bater certinho. Só que aqui em cima eu vou colocar um elástico, tá? Um acabamento de elástico. Então, eu vou subir aqui 1,5. Pode subir 1, 2, enfim, de acordo com a largura do seu elástico. Vou subir 1,5 aqui, porque eu vou colocar o elástico aqui em cima, ok? Agora, eu vou marcar o fio. Fio reto. Parte das costas, vou cortar essa peça aqui 2 vezes. Poderia cortar 4, mas eu vou cortar só 2 vezes. E é isso. Pra fazer a parte da saia desse modelo, a gente vai fazer um retângulo medindo a quarta parte do quadril mais 2 centímetros de folga. Então, a gente vai pegar a circunferência total, dividir por 4 e colocar 2 centímetros, tá? Ou 1, seja. Então, eu vou colocar aqui, ó, e você vai vir com a altura total da sua peça. Eu quero que o meu vestido, desde o ombro até o final, tenha 116 centímetros. Então, eu vou vir aqui e vou descontar nesse total que eu quero, isso aqui que eu já tracei. Então, essa minha peça aqui, desde aqui do ombro, contando, né, com a parte do ombro que vai entrar a alcinha, até aqui embaixo tem 42 centímetros. Então, você vai pegar o total que você definiu para sua peça e vai diminuir. Então, eu quero 116, eu vou diminuir dos 42 que eu já tracei para a parte superior, eu tenho 74 de saia. Então, eu vou jogar aqui para baixo, olha, 74. Vou contar com 1 centímetro de encaixe aqui na costura para a parte de cima e mais 2 centímetros de bainha. Não, vou colocar mais 1 centímetro de bainha, que eu só vou virar 2 bainhas bem fininhas. Vou colocar 74 de final, 75, 76. Agora, gente, bem em direção ao meu mamilo, sabe? Então, eu vou pegar aquela altura de separação, aquela medida de separação de busto que a gente fez lá em cima, que é normalmente onde a gente encaixa pence na saia, tá? Então, a minha largura aqui de separação de busto é de 9 centímetros. Aqui a gente vai fazer um recorte para poder fazer uma fenda. Então, eu quero, a partir aqui do início da minha saia, que em 48 centímetros eu tenho uma abertura. Daqui pra baixo vai ter uma abertura. Então, eu vou marcar aqui em 48. Pra eu marcar onde que vai começar a minha fenda. Aqui vai ter uma costura, na verdade. Então, essa peça aqui, ela vai ser separada.
né? A minha saia, ela vai ter frente central e frente lateral. Então, aqui eu tenho centro, frente, dobra do tecido, tá? Cintura, e aqui no fio reto, eu vou cortar essa peça uma vez na dobra do tecido. Aqui eu tenho a minha frente lateral, fio reto também. Vou cortar essa peça aqui duas vezes. Por quê? Na verdade, eu vou cortar quatro, porque vai ser a mesma... Eu vou usar o mesmo molde, tá, gente? Eu vou cortar aqui duas vezes na dobra, que vai ser pra frente e pra trás. E aqui eu vou cortar quatro vezes, que vai ser duas vezes pra frente e duas vezes pras costas. Pode usar o mesmo molde, não tem problema nenhum, porque as medidas são as mesmas, né? A gente não tem nada muito específico de frente e costas, não. Só sei que quando a gente for costurar, a gente vai costurar somente até aqui. A partir daqui vai estar aberto, tá? Em 48 centímetros vai estar aberto. E aí você vê aí se você quer abertura ou não. Eu só tenho que ver aqui que essa parte aqui vai ter que encaixar aqui. Então tem que ter a mesma medida dessa parte aqui, né? Porque daqui vai começar a saia. 17,5. Aqui eu também preciso ter 17,5. Então eu tenho 9 aqui para 17,5. Eu preciso de mais 8,5 para cá. E aí eu vou vir e ajustar isso aqui. A altura do meu quadril, eu vou marcar aqui até onde é a altura do meu quadril, que é em 34 centímetros. Então eu não vou ultrapassar essa linha aqui nessa curvatura. A curva para a parte do quadril. Pronto. Essa é a minha saia, tá, gente? Agora é só cortar aqui nessa linha. Cortar aqui para separar o molde, né? Porque a gente vai ter frente e lateral. E aí a gente vai pro corte no tecido e a confecção. Tô aqui então com as minhas peças já cortadas. Vou posicionar aqui as partes da lateral com a parte da frente. A parte da lateral, ela tem uma curvatura aqui, né, do quadril. A parte do centro-frente tem a dobra do tecido. Tá amassadinho, porque a viscose amassa muito fácil. Então depois a gente vem aqui e passa. Vou colocar um pique, que é onde eu vou ter a minha abertura. Que é a fenda, né? Então eu vou marcar aqui certinho. Ok. Então eu vou vir aqui, olha, direito com direito. Vou fechar aqui até a marcação que eu acabei de fazer. O outro lado também. E aí a gente faz a costura aqui. Reto e overlock. Se você não tiver overlock, pode fazer no zigue-zague ou até fechar com uma tirinha de viés pronto. Tô usando aqui meu Ultralock da Singer. Essa máquina a gente pode estar utilizando com três fios, como vocês podem ver aqui. Ou quatro. Nesse terceiro cone aqui, eu costumo usar fio, mas você também pode colocar linha. Vou colocar mais uma linha aqui para poder reforçar a minha costura. Com três linhas eu costumo trabalhar só quando é malha. Aqui eu tô no 3 nas duas linhas da agulha, 5 e 5. Lembrando que no site da Singer você tem desconto usando o cupom Daisy Costa em qualquer máquina. Só que antes de continuar aqui, eu vou primeiro fazer o chulhado nas partes em que vai ficar abertas, né? Então eu preciso fazer um chulhado aqui para poder depois virar a bainha. Então de baixo para cima, até onde é o pique, que vai ficar aberto. Vou fazer chulhado aqui para poder depois facilitar a minha vida na hora de fazer o acabamento dessa parte que vai ficar aberta. Agora sim eu vou voltar e finalizar aqui a minha costura. Termina onde começa aqui o meu chulhado, tá vendo? Minha frente tá montada, com a abertura aqui embaixo. Agora, gente, eu vou fazer a mesma coisa com as peças das costas, tá? Vou colocar direito com direito a peça do centro-costas, mas aqui eu já tenho uma abertura, né, no centro, que eu vou ter um zíper aqui. Eu só vou marcar de uma vez aqui logo a minha fenda, né? Direito com direito, fecho um lado, fecho o outro. E depois eu vou vir aqui e vou chulhar o centro, né? Que é onde vai entrar o zíper. Essa peça aqui, ela é facilmente confundida, né? Você pode inverter ela facilmente. Por isso que eu marquei quem era o centro das costas com o pique e quem era a parte superior com o pique também, pra não colocar de cabeça pra baixo e perder aí o formato da peça. Chulear agora a parte da lateral. Já coloco aqui direito com direito. Fiz um lado, vou fazer o outro da mesma forma. Agora eu vou unir
frente e costas do vestido, direito com direito. Ó, já tenho aqui a minha peça fechadinha, tá aqui a minha abertura com o chulhado, que eu vou virar uma vez aqui e fazer uma costura bem fininha, tá? Então a gente vai subir e descer aqui nessa costura, mas primeiro eu vou juntar frente e costas. Então a minha peça central das costas é a que tá chulhada. Coloco direito com direito, vou fechar uma lateral. Essa lateral aqui também vai ter a abertura, tá? Então eu vou marcar aqui a altura também dessa fenda. Do outro lado também, direito com direito. E mesmo processo, vou primeiro chulear as partes que vão ficar abertas e depois fechar também da mesma forma. Aqui no finalzinho da costura, por isso que eu fiz essa costura na reta, porque mesmo a ultralock tendo o reforço, né, eu preciso dessa margem aqui da costura reta para poder eu conseguir virar, senão vai ficar retorcendo. Então no finalzinho aqui da minha costura eu dou um pique para eu conseguir virar essa bainha, senão vai ficar torcido aqui. Então na parte que vai ser a fenda que eu chuliei, eu vou virar só a margem do chuliado, bem fininho. Se você não tem chuliado, você pode virar uma bainha de lenço bem fininha aqui também, duas vezes. Inicia com retrocesso e vai até o outro lado. Esse aqui é o resultado da fenda, da costura, tá vendo? Olha. E se a gente não tivesse, se eu não tivesse feito a costura reta aqui, pra dar margem de virada e feito pique, isso aqui ia tá tudo repuxando. Então, depois que passar o ferro aqui, vai ficar bem bonitinho, com caimento natural. Então, eu vou fazer esse processo em todas as partes da peça que tem fenda. Aqui agora eu tenho a minha peça completa. E todas as partes que tem fenda, eu fiz o acabamento. Agora, eu vou preparar a parte das costas. Eu tenho aqui essa parte, olha. Ó, tem essa parte aqui, onde eu vou chulear essa parte para poder colocar o zíper. E vou usar um elástico de 1,5 para poder fazer... aqui o acabamento. Vou usar esses dois pares de argolas aqui para poder fazer o acabamento da alça de trás. Pode ser redondinha de plástico, tá? Então eu vou medir aqui meu elástico. Vou botar um pouquinho, ó. Vou tirar um palmo daqui para eu conseguir esticar ele e dar tensão na minha peça. Então eu vou cortar duas vezes esse tamanho. Mas primeiro eu vou preparar a minha alça. Então eu vou vir aqui na minha reta, ó. Cortei aqui a tirinha no fio reto mesmo. Vou fazer uma tirinha. Você pode fazer de rolotê, que é costurar direito com direito e depois revirar. É só costurar de uma ponta a outra. Agora você pode pegar uma chave de fenda ou qualquer outro utensílio para poder revirar isso aqui. Eu vou separar aqui uma pontinha de mais ou menos 5 centímetros para poder fazer aqui, ó, colocar na parte de trás. Porque eu coloco aqui a argolinha e vou prender aqui na parte de trás do meu vestido. Vou prender isso aqui junto com o meu elástico, tá? Já vou deixar fixo. Então, eu vou já até colocar um pique para poder colocar os dois certinho na mesma direção. Então, eu venho aqui, ó. Vou definir onde que eu vou colocar. Eu costumo colocar no meio. Mas aí você, né, define onde você quer colocar. Vou dar um pique. Pronto, já determinei aqui o lugar que eu vou colocar. Porque quando eu virar o elástico, ele já vai estar aqui. Já vou fazer o acabamento dele. Posso fazer uma costurinha de segurança já pra deixar ele preso aqui, mas eu vou direto pro overlock, tá? Já vou prender logo o elástico de uma vez. Então eu vou chulear o centro. E já vou vir com o elástico no avesso, tá? No avesso da peça. Eu não costumo colocar o elástico onde vai entrar o zíper, tá? Eu deixo mais ou menos 1 centímetro aqui do centro pra poder não ficar muito grosso e não atrapalhar a montagem do zíper. Então eu prendo ali com a minha agulha, estico o meu elástico. Com cuidado aqui pra não costurar o alfinete. Por isso que se você quiser, você já faz uma costura de segurança e tira o alfinete daqui. O importante aqui é você não cortar o elástico, tá? É só fazer a costura mesmo. Eu terminei antes do final e eu tenho aqui a tensão que eu preciso pra minha peça. Agora eu vou pra reta. Agora eu vou virar o elástico e vou costurar com um pontinho reto mesmo. Retrocesso. Agulha baixa, porque agora a gente vai esticar o elástico, senão isso aqui vai sair, né, da máquina. Agora você tem que tomar muito cuidado, porque você não pode costurar com isso daqui dobrado pra baixo. Puxar pra cima. Então estica e costura, na largura do elástico.
Agora a gente vai preparar a peça da frente, né? Que tá dobrada, vai ser forradinha. Como já fiz a alça, eu vou vir aqui, dividir na metade, que sobrou. Pode ser qualquer tamanho, tá, gente? Você pode fazer alça regulável, alça fixa. Aí fica a seu critério. Eu vou posicionar já a minha alça aqui entre as duas peças, nessa parte aqui de cima. Deixo uma folguinha pra cima pra garantir que ela vai ficar presa e não vai sair. E já coloca o alfinete aqui. Agora eu vou fechar as duas cavas e aqui o centro. Sai toda a costura e volta reto. A costura tem que cruzar, tá vendo? Pra gente fazer uma quina perfeita. Se você parar aqui com a agulha e ficar virando a peça, não vai ficar perfeito. Cuidado pra não costurar a tirinha. E faz agora o decote. Peça fechada. Vou fazer a mesma coisa do outro lado. Agora eu vou fazer pique na parte curva, onde é a cava. Vamos revirar a peça. Agora eu vou definir quem vai ser o lado esquerdo e quem vai ser o lado direito. Então eu sei que a parte de baixo é o meu forro. Eu vou pespontar isso aqui. Tô aqui com o lado do meu forro, vou puxar minha folga de costura toda pro lado que vai ser o forro e vou costurar rente à borda de montagem, senão esse forro ele vai ficar subindo e vai vir pra fora da peça. Então eu vou costurar aqui, aquele pesponto bem fininho. Ó, venho puxando a minha margem de costura de montagem. E vou costurar até onde der, até chegar lá em cima no biquinho da alça. Foi até onde deu o retrocesso. Aí a gente vai pro lado, a gente pula o biquinho da alça e parte lá pro outro lado. Realmente não dá pra fazer o pesponto até em cima, tá? Vai até onde der. Mas o máximo que conseguir prender esse forro. Vai ficar assim, ó. Tá vendo? Em cima pulou, não tem problema. Porque aqui vai estar esticadinho pela alça. Tem que cortar dentro também. Aí eu tenho meu forro pespontado, tá vendo? Olha, no avesso. De um lado e de outro. Só pulou mesmo essa parte de cima. E vou fazer a mesma coisa do outro lado. Por isso que primeiro você tem que definir qual a posição da sua peça pra você não costurar a parte de fora. Tem que ser o lado que vai ficar pra dentro. Pronto. Tenho aqui então, ó, as duas partes do forro. Bem presinhas com a costura, ó. E aí a gente vai colocar bem certinho aqui. Vai entrar então a pala. Tô aqui com o pique, né, bem no centro. E vai entrar aqui. Ó, vou tombar aqui direito com direito, prestando atenção no formato da peça, tá? A parte mais estreita é pra cima, fica como se fosse um trapézio, né? Porque essa parte aqui é mais estreita. Cuidado pra não colocar ao contrário, senão não vai casar. Então aqui vai entrar, ó, direito com direito. Aqui vai cruzar bem pouquinho. Acerta na lateral e o que sobrar vai sobrepor aqui no meio, tá? Vamos passar uma costura aqui. Se você quiser fazer essa parte embutida, aí você vai ter outra peça pra poder cobrir aqui, mas aí eu não fiz embutido. Agora eu tenho a minha peça aqui já, olha, da frente, ok. Agora eu vim com a peça de trás. Uma coisa que eu não deveria ter feito era ter rebatido o elástico. Tinha que deixar pra fazer isso depois, mas não tem problema. É, o meu elástico, a minha peça das costas, eu fiz ela com a medida total da frente, contando com essa peça, né? Porque eu não queria essa pala nas costas. Então ela já tem a medida certinha aqui. O que, que eu vou fazer? Eu vou soltar só esse pedacinho aqui do final do elástico, porque eu preciso fazer o acabamento. Eu não posso vir aqui costurar assim, tá? Eu não posso vir aqui costurar assim. Eu tenho que virar isso aqui por cima, pra poder dar um acabamento aqui. Então eu vou soltar só esse finalzinho aqui. E aí você pode deixar pra rebater essa costura do elástico nesse momento aqui. Que aí você já faz tudo de uma vez. Faz o acabamento e já costura o restante. Mas... então, com essa parte do elástico aqui aberta, eu vou tombar aqui por cima. Ó. Coloco direito com direito e eu vou virar essa margem por cima da peça da frente. Porque aí eu vou embutir esse pedacinho e aí não fica aquela costura feia aparecendo, né? No início da montagem da peça. Vai sobrar um pouquinho pra baixo, mas depois eu tiro porque aqui encolheu um pouquinho devido à margem de costura. Mas não tem problema nenhum. Agora eu venho aqui e fecho. Vou fazer a mesma coisa aqui do outro lado, já vou preparar. Aqui eu vou fazer overlock também, tá? Porque vai ficar aparecendo essa costura da lateral, não vai embutir. Aí quando eu abrir aqui, ó,
vendo? Então vai ter uma virada bonita aqui. Aí sim eu venho aqui agora e fecho novamente essa parte do elástico que eu soltei. Completei aqui a costura do meu elástico, vou fazer a mesma coisa do outro lado. Bom, gente, agora eu tenho a minha parte superior toda já finalizada. Tô aqui com o meu pique central, onde eu vou centralizar a saia, né? Que lá no corte eu também já fiz a marcação. Então, ó, só colocar direito com direito. Vou fixar aqui esse meio. É importante casar as laterais, ó. Aqui tá minha costura da lateral da saia, a costura da lateral da perna. Já vou casar aqui o finalzinho.